Você conhece a máquina de Rube Goldberg? Um jeito complexo de fazer coisas simples. Eu sou o Ricardo Santin e me acompanhe até o final desse vídeo, que eu vou trazer exemplos práticos e a definição com todas as orientações e detalhes para você aprender a fazer a sua máquina aí na sua casa. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho para receber notificações de mais vídeos mão na massa como esse. Não esqueça de curtir, deixar o seu like aí e compartilhe com seus amigos. Rube Goldberg foi um inventor e cartunista norte-americano. Formado em engenharia, mas se destacou muito na escrita e também como roteirista. Ele fazia alguns desenhos e invenções malucas para que de um jeito complexo pudesse fazer coisas simples. Como você pode ver nessas imagens dos desenhos criados por ele. E a máquina de Rube Goldberg é uma homenagem a esse inventor, em que nós temos um objetivo de fazer uma ação simples de um jeito complexo. Por exemplo, alimentar o seu pet, ou acender ou apagar uma luz, pegar um objeto, locomover alguma coisa simples, mas usando toda uma engenhoca, um efeito de reação em cadeia, em que um objeto vai empurrar um livro, que vai empurrar uns dominós, que vai derrubar uma bolinha, que vai cair um funil, passar pelo um cano, puxar um fio. Não tem uma sequência definida. Você pode criar de acordo com a sua imaginação e fazer acontecer aquela ação simples que você tinha como objetivo inicialmente. O mais incrível é que você pode utilizar o que você tiver em casa. Como, por exemplo, blocos de madeira, palitos, bolinhas, dominós, cartas, frutas, verduras, legumes, panelas, talheres e por aí vai. Uma atividade excelente para desenvolver a criatividade, o pensamento crítico, o pensamento computacional e espacial, o raciocínio lógico, dentre várias outras habilidades importantes para o desenvolvimento da criança. E não é uma atividade só para criança não, viu? Os adultos também podem participar de uma forma ativa, auxiliando as crianças e até inventando a sua própria máquina de Rube Goldberg. Veja nos vídeos a seguir alguns exemplos que os meus estudantes de robótica fizeram utilizando os materiais que eles tinham em casa. Uma atividade incrível, não é mesmo? Se você gostou, não esqueça de deixar o like, compartilhe com seus amigos e se inscreva aqui no canal para receber notificações de outras atividades mão na massa como essa. Eu te espero no próximo vídeo. Até mais. Tchau, tchau.